What's up, guys? JC here! Sabe quando a gente faz uma pergunta que você não tem a menor ideia da resposta? E aí você simplesmente diz, sei lá. Bom, existe uma expressão equivalente em inglês: a expressão beats me. Beats me? Por exemplo, wow, how'd you get that bruise, dude? Beats me? Who are they, huh? Beats me. Cat, how do we find the crate? Beats me. What the hell happened to Bob's hair? Beats me. Agora, quando você ouvir essa expressão em algum lugar, você já sabe o que ela significa? E se você gostou desse vídeo, então não se esqueça de deixar o seu curtir, de deixar um comentário aqui embaixo e também de marcar os seus amigos aqui embaixo nos comentários. Também. E vejo vocês no próximo vídeo. Peace.